Mas aí, para quem coleciona, eu entendo, né? Tá disposto a pagar o valor do jogo. Agora, para pessoas que vai criar conteúdo com o jogo, com o console, eu não recomendo. É, você vai, se você vai criar conteúdo de jogos jogando, então é melhor você comprar um multijogos, né? Acho que é mais viável do que você ficar como um colecionador. Preço muito alto a pagar. E aí galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!